Não. Tem que ser nada versus nada, que não tem mais chinelo. Não, não é essa. Nada versus nada, então. Não, a chinelo é como. Será que nada versus nada alguém vai cortar? Não, vai os dois trinca. Não, não é que o voador vai dar trinca. Uma hora vai dar em boloteiro e alguém ganha. Não, mas eu não quero isso. Então é o seguinte, ó. Vídeo de hoje é o X1 do João versus o Richard. Firmeza? Só que, mano, não vai ser tipo na mesma rua. Vai ser na laje. Quem vai ficar na laje? O Richard. Por quê? Porque ele quer arrastar na mão. Não, não é isso. Mas não vai ter como ele arrastar, que ele vai ter que colocar daqui, ó. Não, e você vai ter que colocar daqui. Vou colocar daqui, o vento tá pra lá. Tá bom, vou pôr da laje, tá bom. Então já era. Cadê a chave da laje? O Lô foi pegar. Ele tá preparado? Deixa eu embaixo, mas ele já tava suco. Sei não, hein? Ah, vou dar 30 segundos pra enrolar a chilena sem correr, tá? Ah, calma aí, calma, deixa eu marcar então. Vai. Deixa eu marcar, calma aí. 30 segundos, ó. Vou dar 30 segundos pro Richard e 30 segundos pro João, pra não ter erro, né, João? O que você acha? Melhor? Mas deixa eu mandar ele. Pode? No 3, hein? 1, 2, 3, valendo. 30 segundos. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Já era. Quebra aí. Não, nada, bastante chilena. Tá preparado? Um, não, dois, três. Os caras vão ficar pra cá, dá pra nós colocar pra cá pra eles mandarem a música aqui. Da hora, não. Vamos lá. Mano, o Alisson estudou o vento. Tá pra onde o vento? Pra cá. Aí se nós colocar dali, eles vão ter que mandar a busca em nós, né? Já era, confirmou. Não achou? Ih, vai ter que pinar da rua mesmo. Vai. Calma aí, já foi 2 segundos aí, ó. 1, 2, 3, valeu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. 30. Olha lá, você mesmo se machuca, tá? Eita lá! Quebra aí. Já era. É isso, os dois tá com chilena, tá? Ninguém tá liso, tá todo mundo. Ninguém tá puro, né, rapaziada? E vamos pro X1. Deixa bastante like nesse vídeo, se inscreve no canal, demorou que é muito importante. Joãozinho versus menino Richard. E aí, Richard? Esse nome dele é... Vai ter que colocar da rua. Demorou? Mas então acompanha, rapaziada. Isso aqui já deu cirurgia. Ah, eu vou colocar no bico e aqui tá já. Já pode rasgar no bico. Esperto. Nossa, viado, eu quero empinar logo, você é louco. Sério? Vou empinar. E o Alice? Tá suave, Alice? O que você fez hoje de bom? Nada. Tomou 2 anos de corpo e caiu. Mano, fazer o quê, né? Você já fica logo bravo, né, Alisson? Tava usando 2 anos de corpo dele toda hora por isso. Esse já pega e já bate no moleque no futebol, né? Não, bate não, dá jogo de corpo. dá jogo de corpo, toma. Olha o jogo de corpo aqui, ó. Rapaziada, quem vocês acham que ganha aqui, ó, no futebol e no jogo de corpo? O Alisson ou o João? Olha o João. Olha o Alisson. Eu não posso ganhar. Olha o Alisson, tamanho do menino. Mostra o músculo. Toma. Olha o Joãozinho. Mostra o músculo, João. Olha o tamanho do bagulho. Olha lá, mano, ele faz. Você que faz as fitas erradas. Tá molhado aqui, parça. Oxi, ele que faz as fitas erradas e vem colocar a culpa nos outros, é? Ai, viu? Olha lá, ele fica tudo bem agora, essa merda. O problema é seu. Deixa eu ver. Ah, mas rolou mal até calmo, já tá lá no alto. Ei, viado, posso pegar um teco de chilena? Só se você der um abraço no João. Não, sai. Vai, dá um abraço sai, nele, não, dá um abraço. Dá um beijo nele agora, um beijo. Eu roubo, sai, tá achando que eu sou o quê? Tá molhado aqui, parceiro. Não, calma aí que eu já te dou. Vai. Marcha, rapaz. Vamos pro relo. Vamos pro relo, família.
Ah, meu irmão conseguiu abrir a laje, o Richard já tá lá. O João vai colocar daqui da rua. Vamos lá. Aí, ó, recuperei a bola, né? Tchau, João. Não, não. Não. Beijo. Tchau. Tchau, bebê. Olha o tipo deles aí. Tá valendo. Tamo aqui no terreno já, rapaziada. Olha o Richard. Deixa eu gravar aqui. Nossa, esse cara pensei que era um cocô gigante isso aqui. Quê? Quê, como? Nada. Cheguei. Ó, oh, oh, visão. Cê é louco. Pai. Segure pra mim. A boné do Richard. Não. A boné do Richard. Tá preparado, Richard? Tô. Tá preparado, Joãozinho? Sim, meu nome é preparado. Quero ver. Calma aí, irmão. Pera aí, o que tá acontecendo? Calma aí. Laje daquele jeito, que negócio, tá molhada. Tá mijando. Nossa, essa laje tá toda molhada, nem vai empinar. E aí, mijão? Olha o Alisson mijando, mano. Mijou na onde? Olha, mijou ali no canto. Consegue subir, Alisson? Olha como se quebrou a pedra. Tá, bicho é grande, hein, rapaziada. Bicho é mil grau. Valendo, calma. Não, calma aí. Deixa eu ver o Alex subindo. Espera. Toma cuidado, parça. Pra você não cair. Se cair, você não tem suas gorduras, não vai te salvar, não. Quer ver pra descer. Vai, pisa mais pra cima ali, ó. Vai, meu. Já descer, viado. Aqui, parça. Mais aqui, ó. Mais alto, ó. Não, quero ver pra me descer. Vem andando, cara. Aqui, ó. Pra vem descer. Pra descer, você tem que se jogar. Ah, tá. Calma aí. Tô olhando o Alisson subir, vai. Aí, mijou o short. Nossa, viado, tô com medo pra descer, viado. Desce na escada. Pisa aqui, parça. Vai, Alisson, mano, tem que gravar. Eita, o bicho é grande, hein, mano. Molhou as mãos, bicho, mano. Bicho é todo errado. Você quer me salvar? Na bunda. Mas aqui tem uma visão boa, né? Ô, moleque doido. Vai, um, três, hein? Um, dois, três. Valeu! E já tá valendo. Vamos pro relo, rapaziada. Quero ver quem vai ganhar esse relo, hein? Porra, Richard. Porra, Richard. Passou chicote na sua linha. Ele tá ali. Com tá lá ali. Tá ali. Ixi, embolou. Vai cortar a parar. Relou. Credo. Para, Richard. Já para. Parei pelo... Nossa, o Richard já parou pelo chicote. Não acredito. Ixi, pra trazer agora lascou. Será que vai vir, Richard? Sim. Vai, puxa. Nossa, vai ver os dois, será? Nossa, travou, rapaziada. Vai ver os dois. Ih, te estourou. Olha lá, os dois. Tá os dois lá. E agora? Será que dá pra pegar? Quem mora ali? E agora? Olha lá, rapaziada. Vocês viram? Quem mora ali, parça? O Pablo tá aqui pra lá. Aê, João! Aparece aí no portão. Cadê o Ficou ali. Aqui. Quem mora naquela casa? O Pablo, ele conhece o João. Não, o outro, aquela casa lá. Não sei. Nossa. Dá pra resgatar, cão? Dá pra catar pela casa do Pablo, não dá? E aí, bebê? João, vamos buscar o nosso. Ah, João, tô morrendo, rapaziada. E aí, João? Tá apanhando sempre no X1, parça. Mãe, eu nem vi que tinha entrado na linha, velho. Juro por Deus. E aí, Richard? Mais um relo? Acabou que no final os dois perdeu. Mano, o Richard já parou o seu pelo chicote. Ninguém ganhou. Não, o Richard ganhou. Olha a linha. Não pega no chicote.
Não, vou colocar, porque ele tá mais. Mano, tá lá o da Panificação. Será que a piscina de fulano aí pega? Não. Lá na laje? Qual laje? Mas naquela casa ali, ó. Não, não pega. Por quê? A mulher não deixa, cara. Você já pediu pra ela pegar pipa pra você? Lógico! Ela falou o quê? Ela falou assim que não ia pegar pipa pra ninguém. Sai, cara, isso. E aí, Lô, o que você acha desse cara? Aí, vamos tentar pegar esses pipa aí, parça. Dá pra nem pegar pelo Pablo ali? Ele não vai deixar. Por quê? Mano, o ruim é que aquele muro ali, ó, tem uns vidrinhos lá na ponta, tá vendo? E ali, olha aí, ele não tem como pegar pro Pablo. Porque ali é um muro de vidrinho pra casa da mulher, Léo. Olha, olha, mano. Olha, olha lá, rapaziada. Na parede lá pela outra roupa. Ô, chegou, é só um colocar no moto, afundar ali e levantar. Mas num boquete, tá vendo? É bem provável que a gente tome a relo na hora que entrar na linha. Então, é só, ó, quando ele levantar, ó lá, o jeito desse. Mas o outro tá cochilando. Do jeito que tá, é só. Olha lá, é assim, é só pegar e então, cortar. Peraí, que eu ponho um. Vai, deixa eu pôr o seu CPD. Ah, meu ovo! Para de resgatar dois! Deixa eu pôr, eu vou você perder. Você é louco? Já fiz o chinote desse daqui? Mano, nós pegamos, eu faço um pra você. Ô, Luan, deixa eu pegar lá. Meia hora projetando esse mundo aqui. Vai pegar pipa. Ah, perdemos dois. É, isso não tem muito o que fazer, né? Tô com esse bonézinho do Jang aqui, nem sei se eu fui da hora. Mas é isso, mano. X1 acabou que o Richard cortou o João e aparou pelo chicote, só que o dele do João ficou na loja. Pô, não era nem pra parar pelo chicote. Perdeu. É isso. Comenta aí o que vocês acharam desse X1, rapaziada. Foi engraçado. Os dois acabou sem pipa no final, mas foi da hora também. Firmeza? Tô de quebrada hoje. A visão da favela. Esquece. Tô de quebrada, hein? E é isso, família. Tamo juntão. Menina Aranha tá na casa trazendo mais um videozão chave pra vocês. Firmeza? Tamo junto. E mais no que é. É nóis, rapaziada. Até o próximo vídeo. Tô com o Alisson hoje, meu parceiro. Alisson é mil grau, hein? Fala aí, Alisson. Você é doidão. É nóis, família. Marcha.